Você não é Jesus. Você está no processo de se jesusificar. Nós todos estamos em processo de cristificação, mas nós somos Cristos inacabados. Jesus inacabado. Jesus em processo, não é o que Paulo fala? Escrevendo aos Gálatas: ó Gálatas, meus filhos, por quem de novo eu sinto dores de parto, até ser Cristo formado em vós. Nós estamos grávidos de Cristo. Jesus já esteve feto em mim. Depois ele foi ganhando mais corpo, mais corpo. Quanto mais o tempo passa e o coração se submete a ele, mais ele vai se tornando adulto em mim, significando dizer que eu vou me tornando adulto dele. É o que Paulo depois vem a chamar de a imagem do varão perfeito em Cristo. É o nosso chamado, prosseguindo na direção de alcançarmos a estatura de Cristo, a perfeita varonilidade. O que é a varonilidade perfeita? É quando você vira um homem em estado de integração, é um varão. Varonilidade não é virilidade, é hombridade espiritual. Hombridade espiritual. Isso é a varonilidade. Isso é um processo, é um crescimento. Em cada fase da vida, Jesus tem a idade normal de Jesus em nós. Já imaginou? Um garoto de 18 anos carregando uma consciência de Jesus em mim com 60. Impossível, é uma loucura. Que se fosse possível, ele ia ficar doente. É, ia queimar processo. Ele ia ficar doente, ele ia se suicidar. Ele não ia ter estofo para enxergar o mundo com os meus olhos e não se matar. Claro. Eu não tinha Jesus e olhando só com os meus, eu quis me suicidar com 18. Imagina eu olhando os olhos, desiludido de toda essa palhaçada que está aí. Com os meus gostos. Ontem um amigo estava me perguntando: o que que te dá prazer? Eu digo assim: minha mulher, meus filhos, meus netos e alguns amigos. É o meu tesouro. Eu não tenho mais nada que você me ofereça que vá, que me dê tesão. Agora imagina com 18 anos você olhar para a vida assim. O cara não suporta. Não aguenta. Não aguenta. Você tem que deixar que Jesus crescer em você, assim como você tem que crescer em Jesus. Senão, nada é sadio. Se no tempo e espaço não for processual. No tempo e espaço, o que não é processual adoece. Porque um dia depois do outro foi o que Deus planejou como caminho de sabedoria, maturação, crescimento e profundidade, aprofundamento dentro de nós. Não foi aos galopes, nem aos saltos, nem às transmutações quânticas. Existem galopes quânticos, como a conversão de Paulo, ou em geral, conversões dramáticas. São saltos quânticos. Mas o processo, daí em diante, não é mais quântico, é gradual. É newtoniano. É no tempo e espaço, você caminhando e dizendo: no meu caminho dia tem uma dia. Pedra, na minha pedra tem um caminho, e vai, passa, desvia, vai adiante, prossegue, cresce no Senhor Jesus, esquece coisas que para trás ficam, prossegue para as que diante de si estão, não desistindo jamais do bem.